Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório para conhecer um segredo. Talbot, uma pequena cidade no Tennessee, que por mais de um século guardou um segredo tenebroso e macabro, revelado ao mundo há praticamente pouco tempo. Tão bem guardado que até mesmo grande parte dos habitantes atuais não conhecia. Mas para a gente conhecer essa história, a gente precisa voltar no tempo. No século XIX, o estado do Tennessee estava se formando. A maior parte do território era de florestas, com animais perigosos, sem trilhas e com nativos dispostos a tomar de volta o que lhes era de direito. E o governo começou então a criar facilidades para incentivar que as pessoas se mudassem para lá, para povoar o novo território e para fazê-lo progredir. E não foi fácil, já que, como eu disse, seria preciso atravessar uma floresta perigosa nas montanhas Apalaches. Mas, mesmo assim, alguns poucos corajosos decidiram se aventurar atrás de uma vida melhor. Uma das famílias que chegaram ao novo estado foi a de Jeremiah Lexer. Jeremiah Lexer era fazendeiro, dono de uma grande plantação. Ele era muito respeitado nessa nova comunidade que ia nascendo. Pai de 5 filhos, frequentador da igreja, rico, influente. Ele e a família estavam acima de qualquer suspeita. Mesmo com as pessoas relutantes e entrar na nova cidade, por causa de todo esse medo da floresta, dos bichos, da montanha, o antigo condado de Hamblen, que era o nome da nova cidade, hoje, Talbot, continuava a crescer, devagar, mas estava crescendo. Em 1887, a cidade já contava até com uma delegacia e já tinha um abacaxi enorme para descascar. É que alguns viajantes de passagem e também moradores começaram a desaparecer. Mas não foi feita nenhuma investigação mais detalhada. No máximo, algumas buscas, e sempre era concluído que as pessoas teriam desaparecido na floresta quando iam caçar no meio de alguma viagem, ou teriam sido atacados por animais selvagens. Porque isso era comum. E aí, no fim das contas, a verdade é que esses casos ficaram aí, sem solução. E a coisa não parou até o início de 1902. As pessoas continuavam a sumir sem deixar nenhum vestígio e nenhuma solução foi encontrada. Mesmo colocando isso tudo para debaixo do tapete, o xerife não ia ter descanso, porque parecia que a paz do pequeno condado tinha mesmo ido embora, de vez. Na noite de 5 de julho de 1902, o xerife foi chamado para a cena de uma tragédia. Jeremiah Lexer tinha caído do alto da sua casa. Estava morto. Muitas pessoas estavam em frente à casa, cercando o corpo. Mas ninguém da família estava ali. E isso já era um pouco estranho. Foi então que o xerife e alguns dos homens que trabalhavam com ele entraram na casa e se depararam com um horror. Toda a família estava morta, mãe e as crianças, em seus quartos, e ao que parecia morreram dormindo. Em um dos cômodos foi encontrado um machado, sujo de sangue. E, claro, o pavor tomou conta. Havia um assassino entre eles e tinha matado com crueldade o Sr. Lexer e toda a família.
E dessa vez não se tratava só de pessoas desaparecidas. Os cadáveres estavam ali e eram de pessoas importantes. Não dava para empurrar isso também para debaixo do tapete. E na manhã seguinte, os policiais voltaram à fazenda à procura de alguma pista. E não foi fácil encontrar. Não tinha nenhuma porta arrombada, nenhuma janela quebrada, nenhum sinal de invasão. Sem contar que o chefe da família foi o único corpo encontrado do lado de fora da casa. E sem ferimentos de machado. Isso era tudo que os policiais tinham. Decidiram então procurar mais pistas na plantação. Foram esquadrinhar cada pedaço da terra. E a terra remexida em alguns pontos chamou a atenção. E não precisaram cavar muito fundo para dar de cara com pedaços em decomposição de um corpo. Depois de passar do susto e o choque, cavaram os outros pontos suspeitos e a cada vez encontravam mais corpos ou ossadas. Quando terminaram de vasculhar cada canto da plantação, tinham o saldo de 31 corpos e, conforme a investigação evoluía, as peças de um quebra-cabeça começavam a se encaixar. A explicação para os desaparecimentos estava ali o tempo todo. E foi como se os próprios cadáveres estivessem contando o que aconteceu. Mas ainda estava pendente a morte do Sr. Lexer e da família. Só que dia depois, essa resposta também veio. Os ferimentos nos crânios eram compatíveis com o machado encontrado na casa de Lexer e também compatíveis aos ferimentos nas cabeças da mulher e dos filhos dele. Ninguém estava lá, claro, para saber exatamente o que aconteceu naquela noite. Mas segundo cada conclusão do que foi investigado, inclusive por policiais e médicos vindos de fora, concluíam que tinham na cidade um serial killer que aproveitou de todas as formas que o lugar oferecia, de perigos, e naquela noite surtou completamente, matando toda a sua família. E, provavelmente, quando algum restinho de sanidade voltou, ele tirou a própria vida, se atirando da janela do sótão. Só que depois de tudo isso ter sido descoberto, os governantes decidiram que deveria ser, de novo, encoberto. Eles não queriam de maneira nenhuma que o fato de um serial killer manchando a reputação de uma cidade em crescimento afastasse possíveis moradores e também comerciantes. E assim foi feito. Todos guardaram um segredo, escondendo provas e laudos. Até 1987, quando ao remexer os documentos antigos da cidade, que agora se chama Talbot, foram encontrados todos os arquivos do crime e da investigação. E eles foram revelados ao público através de uma ordem judicial. Os anos se passaram e a propriedade foi comprada para ser um restaurante. Até aí, tudo parecia correr bem. Mas esse restaurante foi vendido e a partir daí as coisas começaram a desandar. O novo restaurante ficou pouco tempo funcionando e faliu. E aí mais dois ou três comércios tentaram se estabelecer ali, mas também não foram para frente. E depois de um tempo, começaram a aparecer rumores de vozes e passos pela casa, sensação ruim e até gritos. E foi o suficiente para que ninguém mais quisesse comprar a propriedade. Segundo os moradores, ela estaria assombrada e amaldiçoada. E aí, aproveitando a fama da casa, mas não acreditando até então muito nela, um homem a comprou com a intenção de fazer uma casa dos horrores para eventos, onde as pessoas podem conhecer a história e participar de encenações,
Inclusive, tem um ator vestido como Jeremiah Alexia, que aparece para assustar, sempre carregando um machado. Só que reviver tudo o que aconteceu parece ter desencadeado de vez atividade sobrenatural na casa. Alguns visitantes e funcionários já ouviram muita coisa, como sussurros, e alguns chegaram a ver sombras negras, e também há alguns pontos frios. Ouvem choro de criança e passos no andar de cima, quando já é certo que não tem mais nenhum visitante lá dentro. A plantação é o ponto de atividade mais forte e mais assustador. Lá os vultos estão por toda parte e se ouvem gritos, gritos pavorosos. Os moradores dizem que são as vítimas de Lexia, pedindo pela justiça que eles nunca tiveram. E logo eu volto, trazendo mais um lugar perdido no mundo, mais um lugar onde os fantasmas são os donos. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.